E aí, pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma Sala 1604. Aqui é o Murilo e hoje nós vamos falar sobre uma coisinha um pouquinho diferente, que vamos sair um pouquinho do meio digital, da modelagem 3D, para falar ainda de escultura, mas a escultura tradicional, né? Nosso tema de hoje é o Botando a Mão na Massa. E a gente tá aqui com o nosso professor, o Cláudio Silva. Opa, tamo aí! Falar de botar a mão na massa, massinha de modelar, clay, argila, pedra, bronze, o que for tradicional. E com o Léo Borchert. E aí, galera? O Léo que também se aventura nas esculturas tradicionais, né, Léo? É, às vezes sim. Eu tenho uma dúvida que me persegue há muito tempo, que é qual a diferença entre modelagem e escultura? É, isso é bem interessante falar, porque na verdade no dia a dia, a gente vê na internet, até do digital, todo mundo fala, ah, eu sou escultor digital, ah, vou fazer uma escultura ali, aí você vai ver uma peça no ZBrush e tal, 3D, né? Convencionou-se falar escultura, mas tecnicamente falando, em termos de processo, de plástica, na verdade, escultura é aquilo que você retira. Então, a gente esculpe, na verdade, em pedra e madeira, né? E outros materiais rígidos, né? O que a gente faz, quando você tem a condição de tirar e colocar material, você está modelando. Então, a gente modela. A gente modela no ZBrush, a gente modela na argila, a gente modela em clay. Então, quando eu tenho condições de retirar e colocar material, né? É modelar. Então, essa é a diferença básica, assim, de escultura e modelagem. Então, só pode ser um escultor digital se você fizer um bloco de luz e branco. Se você conseguir, exatamente. Mas não pode pôr. Não pode colocar. Você tem que só desligar ou adicionar, só subtract e sair tirando. Isso seria uma escultura. É outra coisa interessante. Já que você entrou nisso, vamos falar um pouquinho, já que está falando de escultura tradicional. Não é bem pôr na mão na massa, mas é interessante isso também. Porque outra coisa que eu tinha também antes de trabalhar com modelagem em argila, era uma ilusão poética de que o Michelangelo chegar na frente de um bloco de mármore e, vou fazer uma escultura. E sair quebrando e sair uma peça, né? Quando na verdade não funciona assim, né? Existe todo um processo em volta disso, que é interessante falar, que muita gente não sabe. A pensa que é, cara, como esse cara consegue pegar um bloco de pedra e esculpir? Não. Existe um processo. Então é feito uma maquete anterior, né? Anteriormente é feito uma maquete de argila, e essa maquete, ou de repente um material, né, mais plástico, assim, mais fácil de trabalhar. Depois dessa maquete feita, que isso é levado com instrumentos para pedra. Então é todo um processo bem técnico, bem... A gente pode colocar alguns links depois embaixo, alguns vídeos do processo, que é interessante, assim. É bem interessante pra galera ver como é que funciona. Até é interessante. A gente linka isso, né? Escultura e modelagem, para ver como é que realmente é uma escultura. Como que uma escultura sai de um bloco de granito, né? De mármore. Tá? Então interessante o processo. Eu nunca fiz, na verdade, mas a gente costuma dizer que, vocês podem reparar, inclusive, que vocês vão ver uma criança esculpindo em pedra. É um processo de amadurecimento do artista. Então, a gente costuma dizer que esculpir em pedra, madeira, ou fazer em bronze, né, uma peça em bronze, são os estágios mais adiantados, mais avançados de um artista mesmo. Você vai ver um ou outro cara mais jovem fazendo, mas geralmente vocês vão ver uns caras mais velhos fazendo isso, porque exige um amadurecimento muito grande em técnicas e processos, você chegar a ter esse domínio, né? E sem falar que é muito mais caro, né? Um bloco de mármore para vir de Carrara, na Itália, lá, custa uma fortuna, né? E não tem Ctrl-Z na pedra, né? É. Quebrou, já era. Eu tive a oportunidade de esculpir só em gesso e também, se você errou ali, errou. Já era, né? Já era. Não tem o que fazer. Vou botar mais. É bem complicado o processo. Então, o Cláudio, ele dá aula aqui na escola, no nosso ateliê de escultura tradicional, né? Lá a gente modela como o quê? Então, aqui na escola a gente tem o curso, né, de modelagem, é uma modalidade ateliê. Então, você vem aqui, eu costumo dizer até para meus alunos que eu tenho recentemente, que eu tenho atualmente, né, que eles estão prontos, assim, eles não precisam nem ficar vindo mais aqui na escola, que já pegaram toda a base, né? Mas o legal de você estar na escola, você estar frequentando um espaço com outras pessoas, primeiro que até um dos motivos de eu manter esse curso aqui ainda, né, de eu estar com esse curso, de eu brigar por esse espaço aqui e tal, é porque para mim é uma terapia, sabe? Eu venho aqui, eu trabalho no digital a semana inteira, trabalho, né, bem pesado assim. Então vir aqui no sábado dar aula de modelagem tradicional me obriga, né, a parar o digital e colocar a mão na massa, como é o tema do podcast, a colocar a mão na massa, e isso me distrai, isso me relaxa, sabe? E ao mesmo tempo eu tô contribuindo de alguma forma para a galera que tá vindo aí, né? Que tá mexendo com isso, e tem uma galerinha bem interessante, bem boa trabalhando. Mas já falei para eles já pegaram a base e já podem seguir. Mas nosso curso é assim, a pessoa entra do zero, eu vou fazer uma primeira aula, jogo a massa na mão do aluno e ele vê para ver o que ele sabe, faça alguma coisa aí. Qual tipo de massa que você usa? A gente usa plastilina. Aham.
boa parte do curso a gente usa plastilina porque é mais fácil, né? Não dá pra você colocar um clay mais rígido pro aluno porque ele vai desistir. Porque... Qual que é a diferença entre a plastilina e o clay? Boa pergunta. Na verdade, plastilina é o termo, o nome correto para essa massinha de modelar, né? Só que a gente também, aqui no Brasil, a gente cria umas convenções de um informal, de uma maneira informal dos produtos, né? Então a gente usa oil clay, a gente separa basicamente, na verdade, em oil clay e argila, tá? No Brasil, assim, a grosso modo, de uma forma informal, como estou dizendo. Então, tipo, argila é argila, a base de água é argila, pronto, a gente compra, né, em vários lugares. Mas é... E depois temos o clay, o oil clay, que é a base de óleo. Que, então nós temos... Aí no oil clay nós temos várias categorias com várias durezas, né? Mas o oil clay e plastilina é a mesma coisa. A plastilina é massinha de modelar, só que ela tem ela em várias durezas, né? Então nós temos a soft, a hard. Então nós temos várias durezas e várias marcas, inclusive, no Brasil. Tem uma galera bem... É, tem bastante variedade hoje no mercado. Tem importada também, mas a gente tem, hoje em dia, no Brasil, algumas massas que estão... já competindo quase de igual para igual mesmo, assim, com as internacionais. Eu acho que eu nunca estudei modelagem em clay por esse problema da informalidade do mercado. Porque eu sempre fui muito interessado por isso. Desde criança eu sempre brincava de massinha de modelar, aquelas da Faber, que também são com base em óleo. E conforme eu fui me interessando por isso, eu lembro de pesquisar na internet, discada ainda lá nos anos 90, sobre como é que os artistas faziam isso. Só que eu não encontrava, porque, tipo, por mais, quando você pega a palavra clay e traduz ela no português, ele vai dizer que é argila. E a argila nunca funcionava para o que eu queria fazer. Ela sempre secava, quebrava, e não tinha aquela argila para levar para o forno, era aquela argila mais bagaça que deve existir, que nem se deve usar aquilo profissionalmente. E aí eu comecei a achar que o problema era eu que não sabia fazer as coisas, que davam tudo errado. E aí eu comecei a procurar outros tipos de massas. Cheguei a modelar em Durepox, que é outra coisa que não deu muito certo pra mim. Às vezes ela é muito dura, daí ela pega o calor da mão, ela fica molenga demais, não dá muito certo. Aí o biscuit também, que não é uma massa muito boa, porque ela reduz quando ela perde a umidade interna dela, então ela reduz a peça e a peça fica um pouco torta. E aí eu acabei não indo atrás. Eu descobri a plastilina, eu acho que faz 2 anos. Porque é difícil achar informação na internet sobre modelagem. Não tem alguém que diz assim, pega plastilina X, começa por essa aqui que é mais fácil. As ferramentas são essas aqui. Hoje é mais fácil. Mas isso é todo mundo, cara. A galera, todo mundo passou por isso mesmo. E eu também, a mesma coisa, compartilho da sua experiência aí. Quando eu comecei, na real, assim, eu venho, né, meu avô tinha contato bastante, então eu cresci no meio que tinha bastante escultura, sabe? O irmão do meu avô era escultor, então eu brinquei muito a minha infância com esculturas quebradas, assim, que não davam certo, eu fazia, mas nem ligava. Mas eu sempre tive esse interesse por arte, né? Eu comecei a querer desenhar com 9 anos de idade e tal, já desenhava, mas não tinha... Eu não tive, como muita gente teve, eu não tive nenhum apoio, assim, em casa, assim, já foi até dito já em outro podcast sobre isso. Mas eu lembro, meu primeiro contato com modelagem... E, na verdade, nem foi modelagem, foi escultura. Foi quando eu peguei um bloco de pedra lá no interior. Lá. E é pedra, tipo uma pedra pome, sabe? Uhum. É uma pedra de siderúrgica, na verdade. É tipo uma escória que solta. Ela solta tipo uma pedra, uma espuma, sabe? Que solidifica e fica bem macia. E ela fica muito leve. É uma pedra, você pega uma pedra gigante assim, só que ela é levinha, que ela é toda aerada, sabe? Toda furadinha assim, leve. Lembro que eu fui na cozinha, peguei uma faca da minha mãe lá e comecei a esculpir. Eu lembro que eu esculpi mesmo uma mulher numa banheira, assim, sabe? Claro! Uma criança de 8 anos esculpindo, né? Então ficou aquela coisa, mas tinha uma forma, lembrava uma mulher tosca ali na banheira, sabe? Tava toda... Mas enfim, eu lembro que foi ali, eu sempre gostei, né? Sempre tive esse interesse, mas também, mesma coisa, eu nunca tive contato com os materiais, né? Eu lembro que no interior tinha um escultor famoso na região, mas ele era criança, não tinha acesso ao ateliê do cara, só ouvia falar, via ele expondo uma obra aqui, outra obra ali, fazendo as obras dele e tal. Cheguei a conhecer o filho dele mais tarde, ele falou assim, cara, meu pai é famoso o cara e tal, mas já tinha morrido o cara também. Enfim, eu não tinha contato nenhum, foi bem frustrante. Eu fui seguir minha vida, né? Fui trabalhar com informática, tal. E em 2011 que eu comecei, né? Até fugi um pouco da coisa, mas é toda uma história pra chegar nisso aí. Em 2011 eu comecei a me interessar de novo, vendo o Alex Oliver, que é um dos meus ídolos, né? Uma galera, o Rafael Grassetti também, o Glauco, tava modelando em clay, né? Aí comecei a ver com a internet, já tinha, né, YouTube e tal, comecei a me interessar por isso. Fui frequentar aqui no Curitiba, na Fundação Cultural, um ateliê de escultura, que é da prefeitura, que é um espaço
eu acho que até vale eu falar isso aqui no podcast para quem é de Curitiba, que muita gente nem conhece. Nós temos um espaço muito legal aqui em Curitiba, que é barato, é nosso, né? Você paga uma taxa simbólica de manutenção do espaço, você tem tudo lá, material, espaço para trabalhar, energia elétrica, tudo, professores, instrutores, e foi onde comecei, sabe? Então é bem interessante o espaço e muita gente não conhece. Foi onde eu comecei em 2011, fiquei lá um ano, porque também tive que parar por questões de trabalho, mas eu retomei nesse sentido, voltei a estudar e comecei com a massinha de modelar também, com a plastilina, depois eu fui atrás de outras marcas mais profissionais, né? E hoje eu tenho quase todas, assim, tipo assim, uhum. Quer me ver feliz, me dê massa. Apesar de ultimamente não ter tido tempo para modelar bastante, mas eu já experimentei quase todas as massas e posso dizer com segurança que realmente hoje também tá mais tranquilo, né? E cada dia que passa vão surgindo novas marcas nacionais mesmo, com o mesmo nível assim, das internacionais. Então, assim, hoje em dia não é motivo mais você não modelar por falta de material, mas realmente teve esse problema no passado, né? Não tinha o YouTube, não tinha essa facilidade de acesso à informação, né? E era muito assim, ah, fulano de tal... Eu participei de um evento outra vez também, que eu tava modelando lá no evento, aí fui tomar um café, daí quando eu voltei, a guria que tava cuidando do espaço, ela falou assim, nossa, passou um cara aqui, um artista, que diz que faz há mais de 30 anos esse trabalho e ele nunca tinha visto esse material, que ele vai voltar aqui para ver com você que material que é esse. Você vê, tem gente que até hoje usa argila, que às vezes nem conhece, por incrível que pareça, às vezes não conhece, que nós temos massas mais... E sim, outra coisa que vale deixar, depois que... Outra coisa que vale deixar claro que também, assim, eu não tô falando mal da argila. A argila é muito legal, é muito interessante, tem uma plasticidade muito boa. Só que a argila, ela tem um outro propósito, né? Então, assim, nós temos um problema de escala, então se for uma peça pequena, na argila é complicado. Mas você também pode trabalhar com argila e... E tem a questão que a argila, ela seca muito fácil também, né? Seca fácil, mas se você souber trabalhar com ela... Essa é uma vantagem do clay, né? Sim. Da plastilina, que ela não seca, sim. Você pode usar ela várias vezes. Sim. E a argila também, mas a argila tem suas vantagens também, sabe? Então, só que o que eu digo, se eu fosse fazer hoje, por exemplo, uma peça life size, eu usaria argila, entendeu? É só ter cuidado, né? Você tá trabalhando ali, você tá borrifando uma aguinha ali e tal, tal. Tem que saber trabalhar, né? Até um tempo dela, né? Com todo o material... E a argila tem uma vantagem, quando ela seca também, basta só você colocar de novo num balde com água, ela vai voltar, ela vai sugar toda aquela água e vai voltar a estar pronta de novo para uso. Então, assim, você pode usar uma argila para a vida inteira também. Né? Então, assim, você pode deixar ela secar, moer ela todinha, peneirar, assim. Tipo, então, a argila é um material muito legal, mas pro que a gente faz, pro que eu faço principalmente, não é legal. Né? Eu acho, o que eu acho bacana da escultura tradicional... É que, independente do material, se o cara sabe usar, tipo, vai ser uma parada muito massa, sim, assim. É, na faculdade eu tive bastante experiência com escultura, assim. Eu trabalhei com madeira, com gesso, com argila, a gente fez cerâmica, com cera. Então, foi uma parada bem legal, assim. E eu sempre gostei de mexer, mas eu nunca levei pra frente, assim. Mas eu até tava conversando com o Léo um tempo atrás, que eu encontrei um youtuber, assim, que ele faz, tipo... Ah, ele faz uns toy arts, assim. Só que ele fazia com um material que ficava tão bonito, assim, eu preciso descobrir que material é esse. E daí eu fiquei ouvindo, vendo a legenda do vídeo só pra ver o momento que ele ia falar o nome do que ele usa. Daí ele falou, eu fui pesquisar e aqui no Brasil é conhecido como Durepox. E daí eu falei, porra, o cara usa um negócio que o povo usa pra consertar a maçaneta, sabe? E o cara faz umas paradas incríveis, assim, sabe? É, Durepox é uma coisa que eu não domino, cara. Uhum. Eu já vi também, realmente, também já vi bastante coisa bem feita com Durepox, mas eu também nunca consegui fazer. Eu uso Durepox pra reparos, pra detalhes, assim, uhum. Sabe? Pra remendar uma coisa ou outra, pra fazer um acabamento, assim, mas pra esculpir no Durepox. Uhum. Tem um Durepox aqui no mercado que é mais fácil, ele tem um tempo de cura maior, então você consegue moldar algumas coisas. Então eu uso ele pra fazer dentinhos, escamas, algumas coisas, sim, algumas peças, assim, sabe? Umas partes, né, que ficam mais interessantes, que sejam rígidas, mas para modelar do zero, assim, com Durepox, não dá. Qual que seria o processo para alguém que não entende nada de escultura tradicional, para a pessoa entender melhor como que funciona essa modelagem, assim? Então, o primeiro passo é você ter, né, a ideia do que você vai fazer. Lógico, óbvio, né, ter um projeto do que você quer fazer. O que você vai fazer também demanda essa segunda parte, que é o pré-projeto, né? Uhum. Então, como tudo na vida, eu sempre gosto de usar analogia com meus alunos de uma construção de um prédio, né? Tudo na vida precisa de uma estrutura. Uhum. Né? Uma casa, você pode ver com a construção de um prédio, primeiro eles erguem as colunas, depois vão fechando as paredes, né? A escultura é a mesma coisa, a modelagem é a mesma coisa. A modelagem, quando
Veja como é o vício, né? Você fala escultura, mas é modelagem. Quando eu falo, quando isso é escultura, agora é modelagem. Enfim, é, quando a pessoa está erguendo, vai fazer uma peça, né? Modelar uma estátua, um busto, que seja, é preciso, no primeiro momento, se preocupar com a estrutura disso, né? Com a sustentação disso, que era uma coisa que eu fazia no começo que nem me preocupava. Isso aí colocando massa em cima do nada, né? E daí a pouco a peça, bam! Virava as costas, caía a cabeça da peça, caía o nariz. Então tem que ter estrutura. Então o primeiro passo é isso. Então a gente vai criar uma estrutura para essa peça e depois partir, né, para o volume dessa peça. Qual o volume que essa peça tem? É um dragão? É um cavalo? É um orc? É um gigante? É um gordo? É magro? Sim. Então nesse segundo momento a gente vai ver se essa estrutura for muito densa. A gente costuma encher essa estrutura. Mas como que funciona? Como que você faz essa estrutura? A gente faz de arame essa estrutura, né? A gente faz de arame. Se for uma peça bípede ou uma peça mais dinâmica, a gente costuma, além de fazer a peça, de fazer a estrutura do corpo, do modelo, né? A gente costuma sustentar essa peça com uma haste, né? Pra ela não cair. Porque às vezes o próprio peso dela pode fazer com que ela penda para um lado para o outro. Então a gente tem que ter uma estrutura e prender essa estrutura de repente numa haste mesmo. Tá? Isso aí, o que é legal também hoje em dia, é que tudo que eu tô falando aqui vocês vão ter tópicos, né? Então o primeiro momento é um projeto que você quer fazer, o segundo momento é a estrutura, e o terceiro momento é o volume, como é que você vai começar a encher essa peça. Então, assim, se for uma peça muito pesada, muito bruta, a gente enche um pouco essa peça com papel alumínio, ou jornal, ou N materiais que vão dar esse volume, que vai também, de repente, deixar mais leve essa peça e vai economizar material e tempo. Então, esse é o objetivo de você estar enchendo essa peça antes, dependendo do volume dela, lógico, né? E o terceiro passo já seria a blocagem, né? A gente começar já a blocar isso. Já começar a colocar a massa nesse modelo. E assim, eu sempre recomendo para meus alunos a gente sempre blocar o nosso trabalho, a gente sempre fazer nosso trabalho em passadas. Então, fazer uma blocagem direta nele inteiro, do começo, da ponta do pé, ponta do final da cabeça ali. Bloca primeiro a passada, já sente a estrutura, sente o volume, pose e tal, o gestual dele. É um processo muito parecido com tudo que a gente faz, tipo em desenho, em pintura, em... Não é diferente de nada disso, exatamente. Porque a gente sempre comenta aquela coisa, né? Que a pessoa quer começar e ela já vai trabalhando nos detalhes. Mas tudo é um processo. Sim, é um processo como outro qualquer. Eu sempre brinco. Por que você quer ver diferente aqui? Se você não desenha assim e nas esculturas, você vai ver diferente? Não, é a mesma coisa, né? Então sempre tem esse processo. Então são as blocagens. Então nós temos, assim como no desenho, a gente tem a primária, a secundária e a terciária, né? Então a primeira passada, que é a blocada, a inicial, pode ser considerada a primária, né? A gente vai achar todo o volume da peça. Depois a gente entra na secundária, que é já os volumes secundários mesmo, né? Já detalhar um pouco mais ali músculos, né? Detalhes da face e tal, as expressões. E a terciária, que é a finalização mesmo, então são os detalhes micros, né? Então a gente tem o macro, intermediário e o micro, né? O micro que é a finalização mesmo, a gente vai trabalhar com poros, pelos, né? Com acabamento mesmo, texturas mais finas, né? Essa é a finalização. Eu fiz essa pergunta justamente porque quando na faculdade a gente começou a fazer argila, né? A professora pediu, traga um argila que a gente vai começar a mexer na próxima aula. Aí eu levei, tipo, sei lá, 5 quilos de argila, assim, porque eu tinha a ilusão de que também, né, era só você meter ali e começar a mexer, né? Só que quando me falaram que tinha parte da estrutura, explodiu a minha cabeça, assim. E eu acredito que pra quem nunca teve contato com a produção, assim, de escultura tradicional, pense assim também, né? Sim, é que nem você falasse, desenha pra mim um super-herói, você vai querer começar já... Desenhar já uma cabeça, um corpo ali, um músculo e tal. Quando na verdade você tem que primeiro achar o espaço no papel ali, ver já, né, uma forma ali, formas básicas, né, e tal, pra gente ver quanto aquele papel, né? Tudo isso é um processo, então a escultura é bem assim também, não foge disso. Mas uma coisa importante que eu não disse, que é bem válido também, de se pensar antes de começar uma escultura, que é fundamental na verdade, é qual a finalidade dessa peça. Entendeu? É uma peça para produção de uma estátua em resina, é uma peça de estudo, é uma peça... Então tudo isso é uma peça para uma figura de um desenho, um stop motion. Então o propósito da escultura, a finalização dessa peça, o destino dessa peça vai dizer que material que você vai usar, que processo você vai saber, que tipo de estrutura você vai usar. Tudo isso, porque às vezes você pode, de repente, se for uma peça muito detalhada, muito pequena, com uma armadura, com de repente um guerreiro com uma cota de malha e tal, de repente seja interessante você fazer primeiro uma blocagem, parar ali na secundária, tirar o molde já em resina, tirar uma peça rígida, né, já em resina, e trabalhar em cima dessa peça com cera. Então, assim, a gente não pode estender muito o podcast aqui, né, nesse sentido, para não ficar uma coisa muito técnica, mas existe mais coisas, existe mais um universo embaixo de tudo isso, né? Então, assim, eu posso falar uma coisa pra vocês aqui agora, vocês vão entrar na internet
e vê um outro cara que trabalha para site ou para uma outra empresa fazendo totalmente diferente. São processos diferentes. São processos diferentes e todos chegam ao mesmo lugar. Então, às vezes, vai muito da forma de trabalhar do cara. Como que... Eu acho muito engraçado que quando a gente trabalha com arte, assim, tem muito uns coxambres assim, que a gente faz, né? Sim. Tipo, sim. O quê? Coxambre. Coxambre? Ah, um chuncho. Chaxixo. Nossa, quantas vezes eu já não tava trabalhando com, sei lá, tinta acrílica e eu precisava escurecer muito e eu não... acabou preto. Aí eu olhava assim, eu tinha um pote de tinta guache preta. Eu, ah, daqui essa merda aqui, misturava ali. Quem nunca, né? Quem nunca, quem faz, sabe? Exatamente. Não, eu mesmo, tenho uma peça minha que eu, tipo, tava indo pro evento com ela. E eu tinha uma massa de um tipo, né, cara? E inclusive tá aqui na escola, essa peça tá lá na entrada da escola. Né? Uh-huh. Ah, sim. O rei, não, o rei. O Fergus. Fergus. E eu, putz, cara... Acabou a massa e o evento era no outro dia, não tinha? E detalhe, a massa que eu tenho, essa massa de uma marca que eu comprei em 2011, eu comprei 10 quilos dessa massa, já era bastante. Só que fui comprar agora, comprei mais uma quantidade aqui pra escola, inclusive, e nada a ver com a massa, coloca uma do lado da outra, perdeu totalmente cor, textura, é uma outra massa, não vou falar a marca pra não... Mas assim, a marca era um tesão, só que não é mais, a massa não é mais a mesma e, tipo, eu tive que misturar com outras massas, sabe? Ficou umas manchas. Não? Ele tá com... O Fergus ficou com vitiligo ali, ele tá... Aí o que eu tentei fazer? Eu tentei jogar os acessórios com outra massa, porque daí deu um contraste, inclusive, né? Mas foi um chuncho, digamos que um chuncho meio controlado, né? Mas não, foi um vou ter que ir lá dar uma analisada. Olha lá, você vai ver lá, aqui, né? As três cores diferentes, a massa não é essa. Mas é, acontece, né? Sim. Mas é isso, é... O legal da modelagem é que você pode adaptar muito, cara, muita coisa. Então, assim, é bem... É uma coisa que você vai aprender com a gente aqui, o meio básico, e depois, cara, não tem certo e errado. Tem o que funciona e o que não funciona, né? Tem coisa que... É importante chegar no final. Chega uma peça final. Eu vou te dizer que o que me impede de produzir, me esforçar bastante na escultura tradicional, é a questão das cópias. Que eu gostaria bastante, tipo, de fazer uma parada e daí tirar molde, fazer... Mas essa, quando vai pra essa parte de tirar molde, fazer as cópias, eu acho bastante chato. E daí mas aí que tá, cara, eu também tenho esse problema. O que acontece é que você não precisa fazer essa parte, né? Você pode fazer a peça e entregar pros, a gente chama de casters, né? São os caras que fazem isso e fazem bem. E às vezes é até legal você fazer, melhor você mandar alguém fazer mesmo, pagar alguém pra fazer isso, porque a pessoa que faz isso, nós temos alguns bons aqui em Curitiba, inclusive, a pessoa que faz isso, ela já conhece todo o processo, né? E é caro, um processo caro. O silicone é muito caro, a resina... É bagunçado pra caramba. É, então você precisa de espaço, é cheiro, é química, né? E assim, é perigoso, inclusive. Se você não souber fazer ele a cura certa, pode até se queimar. Então assim, não é brinquedo. Então o ideal, se você faz a peça, coloca na mão dessas pessoas que fazem isso, os casters, eles fazem pra você 20, 30, 50 cópias... Entendeu? Eu acho que vale muito a pena isso. Você quer vender, já coloca tudo isso embutido no seu custo, né? E eu faço isso, inclusive. Eu não domino. Eu já fiz alguns moldes, mas eu realmente admito. Eu não sou nem de longe um cara ideal para fazer molde, sabe? Cast. E, então, quando eu tenho que fazer, eu pago alguém pra fazer pra mim. Não dá. E assim, detalhe, isso também é importante dizer, porque se você vai fazer cópias, tem que pensar bastante no processo antes. Então, ideal para quem vai fazer peças para tirar cópias é já usar uma massa mais rígida, né? Que você vai ter que fazer cortes na peça para fazer os moldes, né? Então, e fazer corte em peça com a massa muito mole é complicado. Então, é bom você já ter uma peça mais rígida. Ou de repente, você partir para uma polymer clay, né? Que é aquela, que é uma massa que você faz. Nós temos aqui, não, são massas à base de polímero, né? Que é uma outra categoria de material que você faz, depois da peça pronta, modelada, você leva ao forno e ela é assada, ela é fundida, né? É claro que você fez, perdeu a massa, né? Mas você tem uma peça pronta, né? Dura ali. Você pode trabalhar, recortar a peça e tal, fazer os encaixes ali e tal, e produzir os moldes e cópias, né? Então, assim, como eu disse, existem vários processos abaixo do que a gente chama de básico da modelagem, né? Mas a gente começa por aí, né? A gente tem que começar por um lugar, e o lugar que a gente começa é com a plastilina normal, que é o clay básico, né? A massinha de modelar que a gente tem. Vou até falar a marca... que eu acho que é uma das melhores do Brasil hoje, que é a Corfix, né? É uma massa bem interessante você começar a modelar. E começa por ali, compra uma Corfix, até a Acrylex também dá pra comprar, e começa a brincar. Então, assim, essa seria a massa de entrada mesmo. Que eu costumo dizer que eu nem gosto muito de trabalhar com essa, eu prefiro trabalhar com as massas mais rígidas, né? Mas é a massa mole, a soft que a gente chama,
era ideal para você fazer sketches, né? A gente faz sketches. Então eu faço um estudo ali já para desmanchar. Amanhã mesmo eu vou num evento, vou estar um workshop amanhã e eu vou estar usando essa molinha, porque eu já levo a base, fico ali 2 horas modelando, no final do evento eu desmancho tudo, põe na meu potinho de sorvete e vou embora para casa de novo. Potinho de sorvete tá só para feijão, né? Dá para colocar a massinha de modelar também. Cláudio chegou em casa, chegou, pegou o pote de sorvete, achou que era clay e era feijão. Era feijão. Nunca sorvete, né? Isso que é merda. Uma coisa que eu vejo muitas vezes na internet é que artistas que trabalham no digital também acabam fazendo trabalhos de modelagem tradicional com clay. No que essa modelagem tradicional ajuda para o trabalho digital? Então, essa pergunta é interessante. Ela pode gerar polêmicas, inclusive, pode gerar controvérsias. Como tudo hoje em dia, né, gera polêmica, né? Qualquer coisa que você vai falar ou fazer pode gerar um pano para manga, como o pessoal costuma dizer, né? Mas eu vou falar a minha opinião, em vista das pessoas que eu acompanho há alguns anos, do trabalho deles. Então, assim, em vista do que eu vejo, artistas tradicionais, conceituados, Alex Wolliver, o Rafael Grassetti, o Thiago Provin, tem vários artistas que eu acompanho, que sou fã, assim, e tal, que vêm, né, do tradicional. E quando esses caras... O Grassetti, eu acho que ele começou meio junto ali, eu não sei o quanto ele começou de modelagem antes, mas acho que ele começou... Ele levou as duas coisas junto, eu acho. Mas, enfim, teve um bom contato até hoje, ele modela bastante. O que eu percebo é o seguinte, essa galera, quando eles vão pro digital, ou quando eles se experimentam digital, é incrível, cara. O Cícero Dávila também, que é outro cara gênio da escultura tradicional, da pedra, né? O cara é o nosso Michelangelo. É absurdo o trabalho do cara. Quem não conhece, sugiro que vá na internet e coloque Cícero Dávila, o cara é animal, assim. E quando ele vai pro digital, cara, meu Deus, o cara destrói, sabe? Então, assim... Porque o que eu costumo dizer sempre é o seguinte, a modelagem tradicional, ela traz muito de timing, de processo mesmo, sabe? De você entender que não adianta você... No tradicional isso é muito claro, né? Você não vai conseguir ter um olho perfeito no tradicional, porque você precisa ter um crânio, você precisa ter uma base óssea, muscular, para depois você colocar o olho ali e terminar o olho. Então isso te ensina, quando você vai pro digital, que... Você vai ter que ter todo um conjunto, uma série de processos, até você chegar até o momento de ter o olho bacana ali e tal, funcionando, né? O nariz, uma boca. Então isso é muito importante pra galera entender o lugar de cada coisa, né? O tradicional é um nível hard, assim, né? É, o nível sem Ctrl Z, porque, né? Se você pensar na pintura, é a mesma coisa, né? Você tem ali tem um Photoshop, tem um Ctrl Z, mas você ir pintar com uma tinta óleo, uma aquarela, é outro... Processo totalmente diferente. Totalmente. E com certeza ajuda. Mas assim, se me perguntarem, eu tenho que fazer tradicional para digital? Não. Eu vou ser sincero para você dizer que não. Ajuda? Ajuda. Não vou ser hipócrita e dizer que não ajuda. Mas não é requisito para você trabalhar no digital. Não, não é mesmo, sabe? Tem muitos artistas aí que são geniais no digital e que nunca colocaram a mão na massa. A mão na massa. Mas eu diria que a curva de aprendizado do tradicional para o digital é muito, infinitamente menor do que do cara entrar direto no digital, tá? E também existe hoje um movimento contrário. Vários artistas tradicionais, consagrados, estão migrando para o digital. Talvez seja por tendência de mercado, eles estão vendo que a coisa vai para aí, vai para esse caminho, as impressoras de 3D estão ficando mais populares, eles querem ter essa... Porque fato, eu mesmo hoje sou 90% digital e 10% tradicional. Atualmente eu tô envolvido em vários projetos, a gente pode falar depois sobre isso, que eu tô muito no digital, então eu fico o dia inteiro no ZBrush. Então eu sinto falta às vezes, por isso que eu acho legal eu vir para aqui, para escola dar aula de tradicional, que me força a parar meu tradicional, no digital, vir pro tradicional. Mas por questões de processo mesmo, é muito mais rápido, né? Eu recebo uma encomenda de um booster para um cliente. Cara, no ZBrush eu tenho simetria, né, cara? Eu faço um lado, outro lado tá perfeito ali e tal. Então, assim, é muito mais rápido o processo. Então, se você falar em termos de mercado, né? Então, existe uma galera consagrada no tradicional que tá migrando pro tradicional. E eu acho que é a tendência também. Isso é muda, o mercado muda. O tradicional, ele pode não estar sendo mais um pré-requisito, mas ele é um bônus, né? Sim. Como que você vê, a gente falou sobre a questão do tradicional no processo artístico, né, no crescimento como artista e tal, na observação, mas e do ponto de vista do mercado?
O que você pode dizer, assim? Essa é uma boa pergunta, polêmica também, como anterior. Se a gente for colocar vários artistas aqui na sala agora, vários cultores tradicionais digitais... É o fim da modelagem tradicional. É, a gente vai discutir um monte isso aí e vão ter várias opiniões, né? Eu acho assim, para responder essa pergunta, a gente tem que voltar e olhar o que aconteceu com outras mídias, né? O que aconteceu com outras mídias? Com vinil, com a fotografia, com a pintura mesmo, né? Uhum. Eu costumo responder bem rápido, de duas formas, a rápida e a longa, né? A rápida é a seguinte... Cara, o Photoshop tirou o trabalho do cara da aquarela de forma alguma. Muito pelo contrário, valorizou mais ainda. Tem aquarelistas, né, que a gente não vou lembrar o nome agora, mas tem vários aquarelistas famosos. Curitiba tem alguns, né, a gente tem alguns bem conceituados. Na escola mesmo nós temos, né, o Gabriel, né, que detona na aquarela. Então, assim, não tirou. O Photoshop não tirou o trabalho do cara que faz pintura a óleo, aquané. Então, eu acho que, na verdade, não só não vai tirar, como às vezes, de alguma forma, vai até valorizar um pouco mais isso, porque vai ficar uma coisa mais handmade mesmo, sabe? Tipo, cara, foi feito à mão, o cara parou, fez aquilo ali. Então, e eu acho que o 3D, o digital, ele dá uma certa dureza, sabe? Uma vez eu entrei no ateliê do Thiago e tinha uma peça que ele estava fazendo. Thiago Provin? Provin, Thiago Provin. É meu ídolo, uhum. Thiago é um cara que eu respeito, foi um dos meus professores. Eu entrei lá no ateliê dele e tava com uma peça pra fazer uma outra cabeça. Ele recebeu de um cliente, o cliente comprou uma peça, e ele queria, mandou pra ele fazer uma segunda cabeça daquela peça, né? Com a assinatura dele ali na peça, né? E quando eu não tinha falado nada, quando eu vi aquela cabeça na mesa ali da peça que veio pra ele restaurar, eu falei, cara, essa peça aqui é digital, né? Daí ele falou assim, digital, mas como você percebeu que é digital, né? Foi feito digital. Porque era muito perfeitinha, a orelha era muito, sabe? Tipo... Cara, eu confesso que num primeiro momento eu senti isso, é o que eu falei, isso é a minha opinião, foi o que eu senti, pode gerar polêmicas, enfim. Mas eu, particularmente, quando eu vi aquela peça, aquela orelha muito, sabe, muito precisa, muito matematicamente resolvida, aquilo me causou um certo incômodo, sabe, assim. Aí do outro lado eu já vi a peça que ele tava fazendo já, com a assinatura do cara, com as marquinhas de ferramenta ali que fica. Sempre fica uma, né, uma simetriazinha e tal. Aquilo deixa mais bonita a peça, deixa mais natural, mais artística a coisa. Então... Por essas e outras, eu acho que não vai tirar, vai valorizar o trabalho. Mas assim, se me perguntarem, mas eu começo hoje pelo digital ou pelo tradicional? Se você está começando hoje, vai pelo digital. Seria, sei lá, incoerência minha, até uma imprudência minha, falar para o cara começar na massinha hoje, em 2019 praticamente. Entendeu? Não, vai para o digital e eventualmente compra lá umas massinhas e vai brincar. Porque com certeza vai te ajudar, até como forma de relaxar mesmo, sabe? Tá ali a semana inteira no digital, aquela coisa dura, né? Matemática, tela e tal. Vai pra... Pega um sábado à tarde, um dia bonito, vai pra varanda de casa e fica brincando em uma peça ali. Então, assim, pra mim, eu vejo dessa forma hoje. Eu jamais vou parar de modelar tradicionalmente, sabe? Eu, talvez, assim, como já tá acontecendo hoje comigo, eu não trabalho profissionalmente como tradicional. No, até uma peça que eu tô fazendo, eu tô cogitando seriamente em escanear essa peça, que ela tá já adiantada, escanear essa peça pro computador e finalizar no computador e imprimir em 3D. Por causa da minha falta de tempo hoje e demanda, sabe? Então, o digital realmente vai te suprir bem mais essa demanda, né? Então é isso, pessoal. Essa sala 1604 vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham se animado para fazer alguns modelinhos tradicionais. Porque eu fiquei com muita vontade de fazer alguma coisa. E se você gostou, deixa um like aí embaixo. Deixe nos comentários se você já faz alguma coisa no tradicional. Qual é a sua perspectiva sobre esse assunto. Pode deixar aí que a gente vai ler e comentar no próximo episódio. Obrigado, Cláudio, pela participação. Opa, eu agradeço de novo. E digo o seguinte, como eu disse anteriormente, né, tipo, é um assunto que eu gosto, amo. Eu amo escultura, eu amo arte, né, amo modelagem e tal. Estou à disposição da escola, né, dos alunos, quem quiser colocar aí embaixo aí uma pergunta, um comentário e tal, pode mandar, nós temos o maior prazer em responder e tal, quiser vir conhecer a escola, fazer uma aula experimental, estamos de portas abertas. Né? Exato, se você é de Curitiba, se quiser vir conhecer o ateliê do Cláudio, chega aí, aqui na Revolution, e quem sabe aí se a pessoa quiser uma atividade online, um workbox, quem sabe, pede aqui embaixo, vamos ver se a gente pode atender isso para vocês. Sim. E valeu, Léo, também. Obrigado, Mu. Não deixa de seguir a Revolution nas nossas redes sociais, no Facebook, no Instagram, aqui no YouTube. Não deixa de ativar o sininho, que você recebe as notificações dos nossos conteúdos. Copia 2019. Também. Alex Oliver, em Curitiba, e eu vou estar lá ajudando ele. Eu acho que ele nem sabe disso. Se ele ouvir esse podcast
ele vai ficar sabendo que eu sou ajudante dele, já fui escalado. Uhum. O lugar é meu, ninguém tasca, eu sou assistente oficial dele no evento. Vai ficar tietando, né? Oh, total. Boa. Então é isso, gente. É, quem quiser pode ficar aqui, que vai rolar a sessão de comentários ainda. E quem não ficar, até mais, valeu e um abraço até semana que vem. Falou. Tchau, galera. Até semana que vem. Falou. E aí, gente, estamos começando aqui mais uma sessão de comentários da sala 1604. Aqui é o Murilo, tô aqui com o Léo. E aí, galera? Hoje são os comentários referentes ao episódio 83, o Vencendo o Bloqueio Criativo. Vamos ler aqui o comentário do Luiz Paulo, que eu gostei muito. Achei muito... Qual é a palavra que eu quero? Emotivo. Não. Cativante. Não. Inteligente. Não. Emocionante. Não. Que eu achei muito útil, ele deixou aqui uma ferramenta que eu acho que vai ajudar muita gente. Então, ele diz o seguinte: quando eu quero exercitar e não tenho muita ideia do que fazer, fico preso criativamente, eu entro no artprompts.org, que é um site que gera automaticamente um tema e isso me ajuda a dar início a algo. Espero que isso ajude mais alguém. Eu tenho certeza que vai ajudar mais alguém, pelo menos já me ajudou e eu tenho certeza que vai ajudar muita gente. Eu vou deixar o link que o Luiz Paulo deixou no, na descrição do vídeo. Você entrou no site, Léo? Já usei o ArtPrompt. Duvido. Já usei. E dá super certo. Então, eu não conhecia, Léo, e eu achei muito massa, porque ele te dá várias opções, assim, tipo, de personagem, de situação, de criatura, de cenário. E tem outras opções ali pra você escolher. E eu acho massa que ele não é aqueles aplicativos que ele te dá, tipo, é três palavras, sabe? Tipo, ai, cebola, ninja, carinhosa. Daí você tem que misturar os três, sabe? Ele te dá, tipo, uma descrição das coisas e das situações. Eu achei isso genial, porque ele não, você não fica preso a uma imagem, assim. Tem uns que são coisas bem subjetivas e você pode criar. Então, achei bem massa. E lembrando que também, acho que como a gente falou no podcast, muitas vezes você não sabe o que desenhar, mas você pode usar esse não saber como desenhar como um momento para você exercitar alguma coisa. Então, vou treinar aqui uma perspectiva, vou fazer uns cubos. Uhum. Ou vou treinar o meu gestual, vou entrar... Como é que é o nome daquele site lá? Acho que tem no YouTube também alguns vídeos onde tem, tipo, só pessoas que você... Ah, sim, tem bastante site que faz os estudos de gestual. E isso é útil também. Sim, com certeza. Porque é uma coisa que você não precisa ficar matutando ali, né? Você só tá ali... É, nem faz. Todo o trabalho que você vai fazer é uma grande ilustração, né? Muitas vezes é um exercício mesmo. E vale lembrar também que, tipo, esse tipo de site, você não precisa, você não vai usar ele em todos os momentos da sua vida, né? Você não vai poder receber um freela e dar um... gerar tema ali e você vai fazer o teu freela baseado naquilo. É claro que essas coisas são só pra você se exercitar quando você tá com um bloqueio ali, né? Então é isso, né? Usar ele como uma ferramenta pra se exercitar e não como uma muleta pra sua vida, né? E eu tenho percebido, Murilo, que a galera dos comentários também está já no Discord da Revolution. Sim. Percebi que algumas pessoas que estão lá já estão aqui comentando, acho super legal. Exatamente, então a gente tem o nosso servidor lá no Discord, se você quiser entrar e estudar junto com o pessoal, trocar uma ideia, fique à vontade. Os links estão todos aqui embaixo também. Então é isso, gente. Deixem seus comentários pra gente ler semana que vem. E é isso aí. Valeu e um abraço. Tchau, gente. Até a próxima.